Salve galera do canal, mais um vídeo e hoje está um dia tão bacana. eu decidi gravar esse, esse vídeo. O sol está batendo legal, não tá ventando muito. Muitos pássaros cantando. E a iluminação está bacana para as plantas. Então, assim, só para mostrar algumas modificações. Sempre muda as plantas de lugar Aí assim, eu vou evitar ficar rodando o celular muito porque essa câmera aqui é angular e dá uma, dá uma pega geral. Então, eu vou estar tá mostrando com calma. Olha os cactos aqui já vendi bastante esses daqui tem rabo de macaco tem o tem xinop subdentata mais muda de rabo de macaco tem mamilária prolífera, tem cacto cacto o cereus azul muitos cactos até agora eu não, eu não tive essa essa proeza de identificar muito todos aqui é o cacto monstro esse tem espinho. Aqui é uma variedade de mandacaru sem espinho. Que ele, não, ele tem espinho também. Olha. Rabo de sereia azul. Ali do lado de cá tá as suculentas. A iluminação tá bacana pra gravar. Olha. Muito bacana. Aqui é o cacto-quipau. Acabei de colocar aquele. Acabei não. Já tem um tempo aí. Ele já tá florindo já. Esse não tem, esse aqui é um, aparentemente parece ser um ripsalis. Mas eu não sei ainda se é. Essa aqui é uma, é uma, uma eufóbia que eu tô reproduzindo. Uma novidade legal. Que eu tô produzindo aqui é uma da caroça em espinho. Aqui eu já tenho. Se alguém quiser comprar, né? Aqui. Olha, grãozinho de arroz. Essa aqui são as mudinhas que eu... Que eu eu sempre vendo para casamento e aniversário. Mudei aqui, coloquei uns, uns pés de, de pau-brasil. Esse aqui é o cacto cianinha. Eu fiz um laranjo. Olha, a iluminação hoje está perfeita. Vale a pena parar para fazer essas. Aqui é flor de cera. Da, essa daqui eu acho que é da branca. Não é da branca, não. É da rosa. Mais suculenta cacto cianinha cacto cianinha não esse aqui é o cacto estrela que é que é é, é uma suculenta na verdade olha essa garra que eu adquiri que foi silvinho que me deu de presente mais um cacto rabo de macaco esse aqui tá muito bacana muito bacana mesmo tá florindo bastante olha o arranjo que eu fiz aqui <laughs> muito bom aqui é o ateliê que eu vou montando os cactos é, arranjos e tal eu não tô com nenhum arranjo para mostrar aqui, eu nem gravei, eu fiz um arranjo legal. Outras variedades de cactos. Olha que bacana, muito top. Esse daqui é muito bonito, eu deixei ele aqui, ele está, ele tá crescendo. Ele gosta bastante da estufa. Eu cobri aqui porque tem umas suculentas que gostam de sombra ali aqui eu vou, vou, fazer, uma, vou fazer uns fazer arranjos aqui vou fazer um vídeo mostrando a vocês fazendo um arranjo olha aqui é, é o substrato que eu vendo aqui substrato não aqui é o húmus de minhoca tá vendo leve 100% natural aqui é o carvão granulado que eu também vendo para colocar para drenagem do substrato é muito bacana os gatos tá passando aqui por cima arranhando aqui ó esse aqui é o substrato bem macio Olha, muito top. Aqui eu também tenho mais, ó. Eu embalei. Tá vendo Olha que suculenta bacana. O pessoal, chama ela de planta fantasma. Senésio azul também, ó. Senésio. É bem resistente. Olha, olha a orquídea aqui, ó. Que eu peguei aqui na caatinga. Esse aqui é o cacto estrela da flor amarela que uma minha amiga Márcia me deu. Mais suculentas. Um giro rápido. São Severas. O pessoal chama aqui Mini Espada de São Jorge. Ó, tem Varegata. Tem da, da Mini, tem da Grande. Varegata também, ó. Da Mini e da Grande. Essa daqui também. Essa é uma recente. Ó, Espada de Anção. O pessoal chama de Espada de Anção. Essa aqui, é sucu... Essa aqui é uma euforbia. Parece com uma euforbia tirocali, mas não é. Ela é menor. A astilândia que eu, que eu planto aqui, ó. Planto, na verdade elas são as plantas sucu... é Plantas flutuantes. Eu vendo aqui por 10 reais aqui. Mas para fazer esse arranjo é muito difícil. Eu tenho poucas rosas de deserto. Eu não, tenho... eu não gosto muito de cultivar rosas do deserto, para ser sincero, mas eu vou aperfeiçoar meu método. Aloe vera. Alô. Essa planta aqui parece muito com a planta jade. Eu não sei o nome para ser sincero, eu não sei o nome dela ainda. Olha que bacana, velho. Muito bacana aqui, ó. Essa esse grãozinho de arroz, o pessoal chama de grão de arroz. O solzinho batendo certinho. A, as folhas de cobre. Agora aqui a, a, as, essas euforas sofreram muito com um ataque da da dos arapuá infelizmente. uma, uma suculenta da recente que eu ganhei aqui, ó. coração partido o pessoal chama de coração. É uma suculenta que gosta muito de água, viu? Se você tiver aí, euforbia cristata, muito top. Estou produzindo aqui também a planta fantasma aqui, ó. Essa, ela, ela varia gato mas é do mesmo pé, tá vendo? É, é, essa daqui é a colar de bananinha. Eu fiz uns arranjos assim pra ele ficar cheinho, tá vendo? Ficou bom. Ficou legalzinho. Essa aqui é, é o Sedum Bronze. Colocou no, no, no sol, fica todo bronzeado. Gostaria de mandar um abraço pra galera que me ajuda aqui. Jusce, Keila, Lívia, Nete, minha mãe, Maria. Todo mundo que já foi aqui, ó. Orelha de elefante, não. É pata de elefante essa daqui. Tá muito bonita. Ó o colar de perna Colar de pérolas. Vale a pena assistir esse vídeo. Continuar assistindo. Qualquer dica, qualquer sugestão, qualquer crítica, qualquer pergunta, eu tô aqui pra responder. Agora tá muito bonito. Tamo olhando sempre. Ó o Minijade. A jade também, é, colher de prata, rabo de tatu que o pessoal chama aqui. Olha essa lua exótica também. Vou ter, tá, agora essa etapa eu vou identificar para poder explicar a vocês no vídeo tudo certinho. Olha, a, a flor de cera! Olha para aqui, velho! Tá, tá florindo! <laughs> Bacana mesmo! Então é isso, foi o giro no caquitário aqui na estufa 1 essa estufa um tem a 2 que eu já fiz vídeo também para mostrar a vocês como está. um dia muito ensolarado muito bacana que eu decidi fazer esse vídeo muito bacana mesmo então desde já muito obrigado acompanhe nossos vídeos qualquer dica sugestões estou aqui valeu tchau tchau